Sim. Olá, olá pessoal, mais um vídeo de Grey Mecânico. Ô pessoal, vou dar uma dica aqui para os clientes aqui. Vocês tiverem um Peugeot fazendo barulho na dianteira, se por acaso for o batente do amortecedor dianteiro, procure um técnico mecânico para resolver, senão vai acontecer isso aqui, ó. Pode até quebrar o para-brisa. Vou balançar para você ver aqui, ó. O coxinho estoura tanto que ele sobe para cima. Não sei como não destruiu aqui o limpador do para-brisa aqui, ó. Mas ele passou direto, tá vendo? Aí pessoal, fica a dica, mais uma dica de Grey Mecânico. Um abraço.